Loja S2 Magazine, sua loja na internet. Bandido, envolvido, o mais odiado pela mulher dos amigos, o mais amado pela mulher do inimigo. Corta esse romance que pensa que tem comigo. Toda vez que eu te aciono, Fabinho, tu já sabe que é um conflito. Vinícius Cavalcante. Tá se passando na semana, não vou trabalho do pequeno ganha onde que tá as malandras.